Bom dia, então. Hoje, dia 9 de setembro de 2019, aspectos biológicos, turma 8. Nós vamos conversar sobre desenvolvimento semanal, inclusive sobre período fetal aqui agora, tá bom? Então, eu queria começar mostrando para vocês, então, algumas das... isso aqui é aquela nossa ficha, né? Vocês têm, vocês receberam, não vamos perder tempo com ela, não. Eu prefiro começar falando sobre o desenvolvimento de grandes estruturas aqui. Então, aqui nós temos idade em semanas, tá? Até a 38ª aqui. Então, na primeira, ela começa com a divisão, formação do zigoto, fecundação, começou o processo, divisão do zigoto, né? Seria clivagem, implantação, termina no 7º dia. Na segunda semana, a gente começa a gastrulação, formação do bilaminar, do trilaminar e assim para frente. A gente, daqui a pouco a gente vai dar uma olhada nesses eventos com um pouco mais de calma. Então, o importante desse slide aqui é a gente ver o período de formação das grandes estruturas. Então, nós temos o sistema nervoso, que vai começar na terceira semana, tá vendo? Né? E vai se estender. Aqui nós temos até a 38ª, mas como a gente vai ver, ele vai se estender durante o período infantil, durante o período juvenil, né? E durante grande parte da idade adulta. A gente pode dizer que o sistema nervoso se forma de uma maneira bem visível até os 40 anos de idade, quando você começa a ter a perda da mielina. Então, até os 40 anos ele se forma e depois ele vai começando a regredir. Apesar disso, se nós formos ter uma visão um pouco mais ampla desse assunto, nós vamos dizer que o sistema nervoso, ele sofre alterações ao longo de toda a vida, uma vez que ele vai, essa remodelagem do sistema nervoso, essa plasticidade que o sistema nervoso tem, acontece ao longo da vida, né? Então o sistema nervoso está aqui. Coração, é assunto da quarta-feira, não é isso? Tô certo? Quarta-feira é coração, né? Então ele começa aqui na terceira semana, no 17º dia ele começa e vai seguir até o final do período fetal aqui, terminando o processo de formação das câmaras aqui, da septação das câmaras e formação das válvulas aqui no final do período fetal. Um pouco depois começa a formação dos membros superiores, que também termina na 8ª semana. Repare uma coisa, um monte de coisas interessantes que acontece ao final do período fetal, tá vendo? Forma-se coração, forma os membros superiores, membros inferiores. Repara uma coisa, olha, os membros inferiores começam a sua formação atrasada em relação aos membros superiores. Começam um pouco depois, devido àquela indução da notocorda. Os olhos começam a sua formação aí na quarta semana, no meio da quarta semana, e vão seguir também até um período um pouco posterior ao nascimento. Os dentes vão começar a ter sua estrutura formada na 8ª semana, seguindo até, obviamente, depois do nascimento. Palato, nós vamos olhar sobre a formação do palato, que começa na 6ª semana, quando a gente for falar de formação da face. A genitália externa, a formação dela começa aqui na 7ª semana, mas de forma visível ela vai aparecer aqui para a gente entre a 9ª e a 16ª aqui, ó. Então ela vai estar visível a partir da 12ª semana em média. Ouvido começa sua formação antes, com placódio óptico, aqui na 4ª semana, e vai na 16ª semana e vai estar totalmente formado. Bem, aqui um slide, só um slide bonitinho para a gente ver o que a gente está falando de tamanho. Eu achei esse slide na internet, eu achei bonitinho, porque ele é uma coisa bem, bem visível, apesar que algumas aqui a gente não conhece, né? Então olha aqui, ó.
Ah, esses daqui eu não sei o que são, tá? Mas lentilha, uma criança com 6 semanas é do tamanho de uma lentilha. Aquela lentilha que a gente come no final do ano, né? Que é pequenininha assim. Ah, blueberry com 7 semanas. Um feijão, tá vendo aqui, ó? Um grãozinho de feijão com 8 semanas. Então imagina um grão de feijão. A criança com 8 semanas é daquele tamanho. Ou seja, ela talvez seja não tão gordinha assim quanto a pontinha do meu dedo, mas ela é isso aqui, essa extensão, né? Com 8 semanas. Ah, uma uva com 9, um figo com 11 semanas. Repara, eu fico sempre, quando eu vejo esse slide, assustado com o tamanho ser tão pequeno, mas também assustado com as alterações de tamanho. Se você pegar uma criança, se você for comparar um feijão com um figo, é uma diferença considerável, né? Então a gente tem essa diferença considerável em 3 semanas aí, da 8ª à 11ª. Um limão com 12, uma vagem com 13, uma laranja, isso aqui é uma lima, né, menor. Limão tá aqui, ó, com 14 semanas, tá vendo? Uma maçã com 15. Já é uma coisa considerável, né? 15 semanas. E assim a gente vai chegando até chegar numa abóbora aqui, ó, com 39 semanas. Então, a gente partiu de uma coisa que era, talvez aqui, ó, menor que, esse daqui menor que grão de arroz. Aqui talvez seja um grãozinho, esse primeiro aqui, parecido com aquele, como é que chama aquele negócio que faz sucesso aí, de aquele grãozinho lá dos Andes que a gente come? É, esqueci o nome daquele negócio. A gente põe na vitamina. Hã? Chia. Que é pequenininho, né? Quase invisível. Talvez aqui seja uma chia, um menorzinho desse. E aqui a gente já está falando de uma abóbora. Então o crescimento é enorme em comparação com o tamanho inicial que a gente tem. Esse crescimento, obviamente, também é refletido no corpo da mãe. Então a gente vai ter aqui até as 12 semanas um bebê muito pequeno que ainda não ocupou todo o espaço do útero. É aqui que vai formar o amniocório, lembra disso? Então, que marca no terceiro mês a ocupação daquele útero integralmente. A partir dali, o bebê vai crescer e o útero, a barriguinha materna, vai acompanhar. Então a gente começa a observar uma barriga cada vez mais saliente e no final esse bebê vai partir da região aqui dos ossos pélvicos aqui e vai chegar até um nível do diafragma, que estaria mais ou menos aqui. Então, a partir do momento em que ele começa a tocar esse diafragma, ele começa a causar mais problemas para a mãe, mais incômodo. E normalmente a mãe fala assim: nossa, me deu um soco. Na realidade, a partir do 5º mês, quando a maioria dos bebês já se posicionou numa posição invertida, que é melhor para eles, né? Porque você pensa bem, o útero tem uma forma piriforme. Então, a parte de baixo ali do colo é a parte menor. Então, ele vai se posicionar em direção ao colo, não invadindo o colo, que é muito pequeno, mas ele vai se posicionar em direção ao colo. E aí, ele vai ficar de cabeça para baixo com as perninhas para cima. Então, quando ele faz movimentos, depois dele se posicionar, olha aqui, ó, tá vendo? Entre 24 e 25 semanas, ele inverteu a posição dele, aí ele começa a dar chutes. Então, ele começa a bater, a dar chutes aqui, e quanto maior ele fica, mais ele consegue incomodar com esses chutes. E bate no diafragma, e aí não é incomum a mãe ter falta de ar, né? Na hora que ele bate, porque o diafragma controla a respiração, e tem um incômodo aqui que ela acaba refletindo nas costelas. Então, ao bater, ele acaba causando esse inconveniente para ela. Então, o nosso processo. Ah, eu vou mostrar para vocês depois esse programa que está aqui. Essas imagens são de um programa de. Que tem uma animação, ele é um conjunto de animações
em que mostra o desenvolvimento do bebê em módulos. Então você tem um módulo básico, ele tem um módulo de formação do coração, um módulo de formação da face, um módulo de formação do sistema digestório. Eu vou mostrar aqui parado, só com fotos dele, e depois eu mostro esse programa para vocês, que é um programa que tem duas opções: ou faz essa aula mostrando o programa, que é bacana, ou mostra aqui parado. Eu vou optar por mostrar parado, com as fotos do programa, e depois eu mostro esse programa para vocês. É um programa que eu posso colocar para vocês na internet, ou então vocês podem procurar. Período passado, na hora que eu mostrei o programa, um aluno já tinha, durante a aula, o aluno já tinha procurado, já tinha achado ele. É um programa didático disponível, aí não é difícil de encontrar. Então daqui a pouco eu mostro ele para vocês. Bem, então o processo começa antes de iniciar, né? Iniciar é o quê? Iniciar a contagem de tempo que vai se dar na fecundação. Então começa lá na formação dos ovócitos e formação dos espermatozoides. Ambos os processos acontecem antes. Os espermatozoides vão levar em torno de 121 dias para serem formados e os ovócitos em torno de uns 90 dias. Tá? Só que lembra, a formação dos ovócitos, na realidade, ela começou bem antes. Ela começa lá no período fetal. Então, quando a menina está no período fetal, lá na barriga da mãe, ela vai ter a transformação das ovogônias em ovócitos primários, que vão parar no dictiótono e vão permanecer assim até 3 meses, 90 dias antes do ciclo, que eles vão ser realmente, efetivamente, entre aspas, utilizados, né? Então, ele vai sair do dictiótono 3 meses antes e vai recomeçar o processo de divisão celular. Então, vai terminar a prófase 1, vai terminar a meiose 1, seguir até a meiose 2, e aí você vai ter a liberação do gameta feminino, ovócito 2 e metáfase 2, durante o processo de estabelecimento da dominância folicular, dominância dos gametas femininos. Os espermatozoides, eles são formados sempre durante o ciclo, né? Então, eles são formados há cerca de 3 meses antes, 90 dias, ele leva mais ou menos uma semana lá no processo de formação dele nos túbulos seminíferos. Ele é formado sem movimento, ele é uma célula incapaz de fecundar. Então ele sai dali, vai ser levado, saúde, de forma não ativa, a partir da contração das células mioepiteliais, ele vai ser levado até o epidídimo. Ali ele vai amadurecer, ganhar movimento próprio e ser guardado na cauda do epidídimo para ser utilizado posteriormente numa fecundação ou se eventualmente ser descartado naquela região. Então você tem a formação dos dois grupos aqui. Em seguida, deixa eu ouvir um barulhinho de um celular aqui, deixa eu tirar o som do meu. Então o processo, antes disso ainda, a gente tem a ovocitação. Aí a gente já está falando, a gente já está dentro do próprio ciclo, onde a história vai ocorrer. A gente está num ciclo médio de 28 dias, no 14º dia. Certo? Se for um ciclo diferente, você vai tirar 14 dias da fase final, que a secretória aí é fixa, e vai ter mais ou menos a data. Tá? Bem, então você vai ter a ovocitação. O gameta feminino vai durar durante 24 horas em média, então ele é viável por 24 horas e é nessa janela que está disponível para ocorrer a fecundação. Espermatozoides liberados naquele momento, nessas 24 horas, tem chance de fecundar. Mas é importante a gente lembrar também que espermatozoides liberados antes podem fecundar também. E espermatozoides têm uma vida média no interior do trato genital feminino de 80 horas, ou seja, 3 dias e um terço, né? Mas isso é médio. É comum a gente encontrar espermatozoides vivos numa porcentagem não tão significativa assim no interior do útero 5 dias depois. Então, se a menina teve relação sexual 5 dias antes, ela ainda vai ter espermatozoides ali nas tubas, na região do istmo, esperando
para a chegada, para serem liberados sinais lá na ampola, indicando que está presente um ovócito 2 passível de ser fecundado. Bem, aí todo esse processo envolve então o transporte de gametas, e no momento que acontece a fecundação, a gente começa a contar o tempo, tá? Lembre-se, na prática diária de vocês, lá no consultório de vocês, quando vocês receberem uma paciente lá, normalmente o cálculo que vocês vão fazer, normalmente não, é um cálculo diferente. É um cálculo que já tem uma, ele tem uma, um aspecto, vamos dizer assim, histórico, tá? É o costume de se fazer o cálculo diferente do que eu faço aqui. Então, o que eu tenho que estar claro na cabeça de vocês é que vocês começam a contar no dia da menstruação. Então, vocês vão acrescentar 2 semanas a mais no período. Tudo que eu falo aqui acontece 2 semanas a menos do que o cálculo de vocês. Certo? Por que isso? Porque é mais fácil você perguntar para a sua paciente lá quando ela teve a sua última menstruação. É fácil de guardar, né? Por exemplo, contar o caso, a Luísa que vocês viram aqui, ela, a gente, antes dela, a gente perdeu um bebê, a Júlia. O que aconteceu com a Júlia? Quando a Denise ficou grávida, e teve indício que estava grávida, a gente foi na médica, a Mônica Santiago. A Mônica chegou e perguntou para ela quando foi a última menstruação dela. A Denise ficou meio na dúvida, mas eu virei e falei assim: não, Denise, eu sei exatamente a data que você menstruou da última vez. Aí as duas ficaram com aquela cara de estranheza, né? Falou assim: como assim? Aí eu falei assim: ah, sabe por quê? No dia que você menstruou da última vez, eu estava na sala dando aula, você me mandou uma mensagem para eu passar na farmácia e comprar um absorvente para você. Aí eu peguei e falei assim: foi dia 28 de junho, tá aqui a data certinha, aqui tá a sua mensagem. Tá vendo? Por que isso? Por que eu sei? Por que a maioria das mulheres sabe? Porque isso é um fenômeno, um processo que fica mais fácil de guardar do que você perguntar para ela: olha, quando foi a relação sexual que te deixou grávida? Quando você fez, qual que é a sua frequência de relações sexuais? Né? É impossível a pessoa, a partir daí, você definir quando é o período certo. Então o mais fácil é você marcar essa data da última menstruação, que é em torno de 14 dias antes do processo, tá? Antes de você engravidar. Obviamente, você vai ter uma paciente que vai chegar lá para você e falar assim: eu não sei. Timidez, o não saber mesmo, né? Como é que você vai fazer? Esse tipo de coisa é só uma informação, tá? A informação que você vai conseguir mesmo é a partir das medidas no ultrassom. Se você já viram ultrassom? Eu tenho alguns aqui para mostrar para vocês daqui a pouco. O que acontece com o ultrassom? O ultrassom vai te dar uma medida e uma previsão do nascimento a partir dessas medidas. Então ele vai te dar a data, e cada vez que você vai fazer mais e mais medidas e vai andando no processo, você vai chegar cada vez mais perto de uma data específica, a data provável do parto, tá? Então, por isso, historicamente, que se definiu, né? E por razões práticas, você definir o parto, a idade gestacional a partir da última, e a previsão do parto, obviamente, a partir da última menstruação. Fica mais fácil. Mas vocês têm que ter claro na cabeça de vocês que vocês estão fazendo um cálculo 2 semanas antes, né? Continuando contando essa história da Denise, um dia ela foi fazer um ultrassom na Santa Casa, não sei que médico que é, mas como não é abonador para ele, mesmo se soubesse não falaria, tá? Ela estava fazendo ultrassom lá, aí ela, curiosa, virou e falou assim: ah, eu tô doida para saber o sexo, quando é que a gente vai conseguir saber o sexo? Ah, não era Santa Casa não, era Vaz Monteiro, desculpa. Aí o médico virou, aí ela virou e falou assim: eu tô doida para saber o sexo, quando é que a gente vai saber o sexo?
Aí eu virei muito falador, como sempre, né? Virei para ela e falei assim: ó, amor, a gente vai saber o sexo a partir da 12ª semana. Aí o médico que estava fazendo ultrassom olhou para mim e falou assim: você está enganado. O sexo a gente sabe a partir da 14ª semana. Eu, que sou muito falador e muito petudo, né? Devia ter ficado calado, explicado para ela depois, não perdi a chance. Olhei para a cara dele e falei assim: nós estamos falando da mesma coisa. E fiquei quieto, né? Quer dizer, pensa, né? Vai para casa e pensa que a gente está falando da mesma coisa. Eu estou falando de idade real e você está falando da idade gestacional que você está calculando. A 12ª semana para mim é a 14ª para ele. Então, quando você tratar, quando a gente estiver tratando de datas, vocês se lembrem que toda data que a gente coloca aqui, a gente põe 2 semanas a mais. Tá? E aí, o período gestacional, que são 38 semanas, para vocês pula para 40. Não é verdade? Você tem que colocar um pouco mais, somar aquelas 2 semanas no final das contas, para dar um período certinho. Ok? Combinado? Bem, então aí a gente começa a contar o tempo a partir desse momento. Passamos. Na primeira semana, o ovócito 2 foi ativado. Aí ele terminou a meiose 2. Produziu o polócito 2. Agora nós temos uma célula com 2 pronúcleos, não é isso? O masculino e o feminino. Então dê uma olhada aqui. Onde nós estamos? Olha. Na ampola, tá vendo? Então está um pedacinho do útero aqui. Nós estamos na ampola aqui, ó. Ainda. Tem uma célula ladeada pela zona pelúcida e ainda com resquícios da corona radiata, 1 e 2 pronúcleos. Essa célula então é o ovócito 2 que foi ativado e se transformou em óvulo. 2 pronúcleos já é óvulo, tá? Do lado de fora você vai ver mais 2 bolinhas que são o polócito 1 e o polócito 2, descarte de material genético. Imediatamente aí nas primeiras horas você então vai passar de óvulo e no máximo em 12 horas você vai ter o zigoto. O zigoto vai sofrer singamia e anfimixia, que vocês já conhecem, e imediatamente entra no processo de clivagens. Clivagens, mitoses simplificadas, então elas vão ocorrer bem rapidamente. O nosso embrião já está caminhando, tá vendo? Ele já está caminhando aqui ao longo, olha, 12 a 24 horas, tá? Ainda dentro da tuba, ele vai se transformar em blástula, tá vendo ele aqui, ó, mais próximo, né? Aqui já está mais ou menos na região do istmo. E vai atravessar com 5 dias, ele atravessa, né? Ele vai atravessar, então olha aqui, ó. Vamos seguindo. Óvulo, zigoto, primeira clivagem. Aqui nós temos algumas clivagens já. A mórula no dia 4, tá vendo? Tá? Aí ele atravessa entre o dia 4 e dia 5 e meio, tá vendo? Ele saiu de lá, aqui tá difícil de ver, mas tem um pontinho aqui, ó, que é ele que está alcançando, atravessou a junção útero-tubário, que é o dentro do útero, certo? E isso aqui é uma plástula, né? É um blastocisto, ó, com embrioblasto, trofoblasto e blastocélio. O final da primeira semana coincide com a nidação. Então começa a nidação em torno do 7º dia, tá? Para isso, antes você teve eclosão, 2 dias antes, assim que ele entrou, eclosão do blastocisto, e no momento que vai ocorrendo a implantação, se diferencia o trofoblasto e começa a formar decídua, que vocês conhecem também. Tudo bem? Se tiver alguma dúvida a respeito das semanas aqui, me pergunta que a gente para dar uma olhada, tá? Saúde. Na segunda semana inteira, praticamente inteira, a gente vai ter nidação ainda, tá? Então, continuamos com reação decidual, a diferenciação do trofoblasto, certo? Então, a reação cortical está ferrada, então, não sei o que está fazendo aqui. Vai, nessa semana, formar o âmnio, certo? Âmnio, vai ter a formação do esquizâmnio, que vocês conhecem. No processo de formação do âmnio, na realidade são processos que são concomitantes, mas um não tem nada a ver com a outra, ou tem, na realidade, um faz parte do outro, mas são processos independentes, entendeu? Isso que eu quero dizer. Então, você tem a formação do bilaminar, com epiblasto e hipoblasto,
e logo em seguida, no 11º dia, a formação do saco vitelino, que é primitivo e depois vai virar definitivo. E na primeira semana, na segunda semana, nós ainda temos a formação do mesoderma e do celoma extra-embrionário. No processo, também se forma o pedículo embrionário, que depois vai contribuir para a formação do cordão umbilical. Então aqui, ó, com 4,5 dias, 5 dias, né? Aqui é a implantação. Essa implantação ela pode ocorrer um pouco depois, até o 7º dia que ela acontece, por isso que eu conto 7 dias. Certo? 7, 8º, que tá, já está metade implantado, talvez um pouco mais. No dia 9, nesse caso aqui, ele está acabando de implantar. Então a implantação normalmente vai terminar em torno do 11º dia, alguns livros dizem até 13º. Bem, cuidado com essas datas, sabe por quê? Porque as datas são variáveis. Não, é, não existe isso, é, dia tal acontece tal coisa. Em média acontece tal coisa. Então você tem um bebê que começa a se implantar no dia 5,5, tem outro bebê que vai se implantar no dia 7, tem um livro que vai falar que vai implantar no dia 5,5, tem outro livro que vai implantar, falar que vai implantar no dia 7. Então tenha isso na sua cabeça, que essa variação é normal. Tá? Não sei quem me perguntou uma vez lá na aula sobre aquela história da clivagem assincrônica, e eu contei que as clínicas de fertilização estão descobrindo que quanto mais sincrônica e não assincrônica for a clivagem humana, mais sucesso o embrião tem para ser implantado e se dar bem no futuro. Então, tem alguns trabalhos científicos e algumas manuais de clínicas que sugerem que os caras tentem ver na hora que tem aquela divisão, se você tiver dois blastômeros mais próximos em tamanho, mais sucesso esse embrião vai ter para você fazer uma fertilização in vitro. E se eles forem muito diferentes, menos sucesso você vai ter. Tá vendo? Então, na realidade, tem toda uma gradação, toda uma diferença. Ninguém é igual a ninguém. E já começa a diferença lá. Então isso a gente tem que ter na cabeça, tá? E não se aferrar muito ao que o livro falou lá, no dia certo, na hora certa, o tamanho, tudo. Então você tem que saber que isso são acontecimentos, o que vem depois do que teve antes, né? O que vai preceder o que está vindo depois, né? E que a gente está, para facilitar, a gente vê em termos de semana. Então, olha aqui, ó. Então a gente está com 7, 8 nesse simbrio, que é o programa, já quase totalmente implantado. No dia 9 já se implantou, mas essa implantação pode chegar até o dia 11, em alguns casos até o dia 13. Tá? Aqui, ó, a gente tem a formação do mesoderma, aqui já está o embrião bilaminar, tá vendo? E a formação do âmbito aqui em cima, e o começo da formação do saco vitelino primitivo. Aqui, no dia 12, a gente já tem aqui o mesoderma extra-embrionário com celoma extra-embrionário visível, tá? Aqui a gente já tem a região do âmbito, que já está recoberto por uma película, está pequena, difícil de vocês verem, tá? Mas aqui eu já tenho, olha, o futuro pedículo embrionário, que vai dar origem ao cordão umbilical, que vai se deslocar, né, para a posição dele. Oi, Jess. Oi. O que é o celoma extra-embrionário? Está só cobrindo... Essa cavidade aqui, ó, que separa os dois mesodermos. Tá vendo essa cavidade aqui, ó? Essa, ó. Vem aqui e vem aqui. Essa branca? Essa branca. Que vai ficar cheia de líquido e que tem uma função de um arcabouço hidrostático para segurar, para proteger, para dar um reforço, para aquele embrião que está se desenvolvendo ali. Então é ele que vai desaparecer durante o processo de formação do esquizâmino, lembra disso? Mais à frente. Aqui, dia 13, formando cisto exocelômico aqui, tá vendo? Ó, já tem uma ampliação da cavidade do celoma, olha como ela ficou grande, tá vendo? Está aqui, ó. Olha como ela está bem grandona aqui, tá vendo? O embrião vai ficar só aqui, ó. Aqui você já tem o que? A formação do core bem definida, né? Com os três anexos, mesoderma, sincício e cito.
Cuidado que em alguns livros isso aí é dado no 15º dia, certo? Então se você olhar, por exemplo, no Mu, ele diz que essa formação se dá 2 dias depois. Tudo bem? Tranquilo? Terceira semana é a semana da gastrulação. Forma-se linha. O que é gastrulação? É aquele processo que começa com a formação do trilaminar e vai até o dobramento. Tá? Então ela começa na terceira semana e termina na quarta. Na gastrulação, então, forma-se a linha e o nó primitivo para formar o disco trilaminar e as placas embrionárias, a placa pré-oral, pré-cordal e a placa anal ou cloacal. Então aqui a gente já tem, olha, no dia 13 a 16, as placas estão aqui atrás, ele fez um corte para a gente poder ver. Ah, já tem a linha e o nó no dia 16 e as células migrando para formar o trilaminar. Olha aqui, ó, no dia 16 para 17, o início das células do trilaminar aqui, né, do mesodermo aqui embaixo. Ah, já no dia 17 para o dia 19, que está aqui, ó, a gente já tem toda essa formação, tá vendo? Ah, nesse processo forma-se a notocorda, inclusive com a formação do canal neuroentérico, que dura só 24 horas. Então ele se forma, a notocorda se forma como processo notocordal. Logo depois, esse processo notocordal vai virar, vai desaparecer e vai virar notocorda. Isso em torno de 24 horas na terceira semana. Forma-se o alantoide, que nós já conversamos, né? A partir de uma proliferação das células aqui, aquele aqui formando, ó, das células do endoderma, esse embrionário, do saco vitelino, em direção ao pedículo embrionário. E depois vai se, durante esses dias também, começa a neurulação, que é a primeira fase da formação do sistema nervoso. Então forma-se a placa neural, ela se dobra, vira o sulco neural e vai virar o tubo neural. Então eles começam do lado de fora como uma diferenciação do ectoderma, vai dobrar em direção ao mesoderma e as duas extremidades se juntam fazendo um tubo. Então você tem um tubo nesse momento em que tem uma abertura cefálica e uma abertura caudal. É o neuróporo cefálico e o neuróporo caudal. Esses neuróporos vão se fechar respectivamente com 25 e 27 dias. Essa data é uma data mais, é daqueles processos que tem data mais específica para ocorrer, tá? Então a variação dele é menor, apesar de poder existir, mas a variação é menor. Então com 25 dias se fecha o neuróporo cefálico e com 27 o neuróporo caudal. Se não se fecharem, dá anencefalia, se não fechar o cefálico, e se não fechar o caudal, dá espinha bífida, não é? Eu tenho uma correlação clínica sobre isso, depois eu vou mostrar para vocês no momento específico. A anencefalia, que a gente chama na realidade de merocefalia. A anencefalia é o termo que a gente ouve por aí, mas a anencefalia é um termo que para a espécie humana é infeliz. A anencefalia quer dizer, não se forma um encéfalo. Não existe isso de não se formar um encéfalo. Ele vai se formar num grau menor. Então, vai ser um pequeno encéfalo, merocefalia. Tá? Apesar disso, é o termo que é usado aí, bebê anencéfalo, né? Que as pessoas falam. Mas, só considerando que nem óvulo e ovócito 2. Vocês têm que saber que não é bem assim, mas usar o que se usa por aí, porque não adianta a gente ser, para a gente acabar se comunicando, acaba tendo que usar esse tipo de artifício. Tudo bem, então? Não fechou, dá merocefalia, o neuróporo cefálico. Não se desenvolve, inclusive, a cabeça. Ela não se desenvolve na sua totalidade. E é incompatível, óbvio, né, com a vida. E a espinha bífida, não. A espinha bífida, ela vai estar exposta aqui embaixo, em graus menores ou maiores, né? E isso, hoje em dia, a gente consegue ter uma intervenção rápida para evitar problemas. Depois a gente vai falar sobre isso. Então, essa é a neurulação, a primeira etapa de formação do sistema nervoso. Seguindo, terceira semana.
monte de coisa acontece. A partir da terceira semana, forma-se os somitos, diferenciação do mesoderma intraembrionário e dorsal, tá? Que vai dar, já se forma e imediatamente vai gerar células que vão migrar para formar o músculo estriado, a derme e as cartilagens e posteriormente os ossos na região do tórax e abdômen. Nessa terceira semana começa também a formação dos primeiros vasos sanguíneos, o processo de angiogênese, que a gente chama a formação inicial, a gente chama de ilhotas de Wolff-Pander, ou ilhotas hemangiogênicas, né? Ou como eu prefiro, ilhotas sanguíneas, pronto. Tá? Ela se forma inicialmente lá a nível do saco vitelino, depois, nos dias seguintes, ela prolifera alcançando o pedículo embrionário e o core, e para dentro elas proliferam formando, primeiro alcançando o mesoderma intraembrionário lateral, somático, né, desculpa, visceral, o de baixo, depois elas se espalham para todo o embrião. Então são pequenas bolinhas que tem, primeiro, bolinhas maciças de células do mesoderma. O que que acontece com elas? Elas vão se expandir, a parte de fora vai virar o endotélio do vaso e a parte de dentro vai virar as primeiras hemácias, os chamados megaloblastos, vão se formar ali. Aí o que acontece? A parte de fora vai sofrer mitose, e um endotélio vai se unir com outro endotélio. E assim vai acontecendo para você formar os vasos. Tá? E cada vaso já se forma com as hemácias no seu interior. Tem célula de linhagem branca aí? Tem. Mas célula de linhagem branca, nesse momento, é menos importante. Vocês se lembram? Eu contei para vocês que o bebê ali no saco gestacional, no saco amniótico, ele está num ambiente imunologicamente privilegiado. Isso aí é embriologia? É? Então ele está num ambiente imunologicamente privilegiado. E por isso ele não vai precisar de ter células brancas. Tá? Não precisaria disso. Então ele tem algumas, mas poucas, e não tão ativas como a gente conhece. Vocês estão tendo imuno já, não estão? Né? Lembra aquela história? Você tem que ter o quê? Você tem que ter um contato, né? Você tem que ter um contato para formar células brancas efetivas. Você tem que ter um contato com o antígeno, tá? Então você tem que ter um contato para que você forme aquilo. E nesse momento o bebê não está, ele não está tendo esse contato, certo? E aí o que acontece? Você tem assim, mas a mãe libera, eu sei que ela libera, lembra aquela história de como é que chama? Passivo, né? Ela vai ter uma imunidade passiva, ela vai liberar pro bebê os anticorpos e tal, mas isso vem pelo sangue dela, certo? Eu estou falando de células de linhagem branca que estão sendo criadas lá dentro, e seriam ainda células, vamos dizer assim, entre aspas, em treinamento, tá? Então você está criando, mas elas ainda não têm o papel que a gente tem na realidade no indivíduo adulto. Quando o bebê nasce, ele vai ter contato com o mundo externo, principalmente na figura da mãe. Então se você for olhar os micro-organismos da flora intestinal, a flora genital, a flora da pele deles, esses micro-organismos, eles são principalmente de origem materna. Eu poderia, e tem gente que faz isso, ao invés de você fazer um teste de paternidade via DNA, né, você fazer um teste de maternidade analisando os micro-organismos que você tem no seu corpo. Se você der uma olhada, os micro-organismos são mais parecidos, muito parecidos, com os da sua mãe.
Por quê? Porque você tem um contato inicial e uma colonização das suas cavidades, do seu corpo, das suas mucosas, da sua pele, por esses micro-organismos. Tá? Então, assim, as pessoas descobrem que isso acaba até refletindo na vida da pessoa. Existem experimentos aí que indicam que, às vezes, cada vez mais tá sendo demonstrado isso, que várias doenças, e inclusive uma tendência para a obesidade ou não, tem a ver com os micro-organismos que a gente herdou lá da nossa mãe e que vieram para a gente e colonizaram os nossos intestinos. Então hoje começou, eu lembro de ter lido sobre os primeiros experimentos, hoje é utilizado inclusive na prática médica, o que eles chamam com um nome muito infeliz, de transplante de fezes. É muito feio, né? Na realidade, o que que o cara faz? Ele pega uma cultura de micro-organismos, vai usar um medicamento para dar uma, diminuir aquela flora microbiana que está nos seus intestinos e vai adicionar esses micro-organismos aí para fazer uma, para eles colonizarem os seus intestinos. Então você vai tentar fazer uma troca nesses micro-organismos. E os primeiros experimentos eram muito bacanas, assim, são muito chocantes, né, e chamativos, porque eles tinham duas linhagens de rato e uma linhagem que tinha uma tendência à obesidade. Então, o ratinho em que foi feito o transplante de fezes ficou magrinho e o outro ficou gigante, enorme de gordo, devido a não ter sido feito esse transplante. Então, isso é uma coisa que já está se usando na prática médica para combater algumas coisas, algumas patologias específicas e, inclusive, se lutar contra a obesidade, tá? Isso aqui é porque hoje está quente, então vocês estão sendo apresentados, nesse momento, aos ar-condicionados da sala do lado. Tá? Tá um só ligado, por isso que é só esse barulho. Na hora que ligar dois, a gente parece que está tendo aula numa turbina de avião. Tá? Aí quando acontece isso, eu tenho que ir lá e pedir encarecidamente para o professor não ligar. Né? Para a gente conseguir falar aqui, para vocês conseguirem ouvir. Bem, então, nesse momento, se formam os vasos sanguíneos com os megacariócitos, tá? As células gigantes, megaloblastos, megacariócitos, tá? Começa a formação do coração com a fusão dos tubos endocárdicos, então a cardiogênese começa aqui e de 21 para 22 dias começa a batida do coração. Coração, eu sempre digo que é aquela casa de pobre, sabe? O que que acontece com o rico? Quando o rico vai reformar a casa, vocês, por exemplo, vão reformar a casa de vocês, vocês vão para a Europa, não é isso? Fica 6 meses na Europa, curtindo, vai passar uma temporada, né? Lá nos Estados Unidos, né? Aproveitar, usar aquela casa que vocês têm lá em Miami, que está parada, né? Meu caso já é diferente. Eu agora estou pensando em fazer uma pequena reforma na minha casa. Funciona assim: vai reformar o quarto, isola o quarto, vai todo mundo para a sala. Vai reformar a sala, isola a sala e vai todo mundo para o quarto. Não é verdade? Bom dia, tudo bem? Quando? Vai, lava o dente, lava o rostinho, né? Tá? Tira os pijamas, tá? Vamos lá. Tá? Então, o coração é assim. Quando você forma o coração, esse coração, ele já forma batendo. Ele já forma funcionando. Por quê? Porque o coração tem que funcionar, porque o bebê está em grande crescimento nesse momento e ele precisa de ter o sangue para poder levar nutrientes e retirar excretas das diferentes regiões dele. Então o coração, desde o momento que você fundiu dois tubos, ficou um tubo mais grosso, vamos dizer assim, um vaso mais grosso naquela região e também mais musculoso, mais muscular, ele consegue bater e impulsionar o sangue, né? Você vai falar: ah, mas isso não é um coração. É sim. Já viu o coração de minhoca? É assim, exatamente assim. É um tubo mais grosso em que faz a função
que o nosso coração na realidade faz, que é um centro para impulsionar o sangue. Então isso já começa a partir do 22º dia. Um pouco antes disso, as vilosidades coriônicas surgem, não é? Como primárias, secundárias e terciárias. E aí já vai se formar, começar a formar aquela diferenciação do citotrofoblasto em manto citotrofoblástico. Aquela, ele vai se externalizar e vai servir para ancorar a vilosidade lá dentro da decídua que está se formando. E aí, no início, aqui está final da terceira semana, porque alguns autores colocam isso, mas um evento característico da quarta semana, mas que para alguns autores começa na terceira semana, é o dobramento embrionário, tá? Começa no final da terceira semana, tudo bem? Então, nós temos o embrião aqui, né? 19, 20, até o dia 21 aqui embaixo, tá vendo? Final aqui, ó, começo, isso aqui é característico de dobramento, ampliação da cavidade amniótica, começa a contrair o saco vitelino que está embaixo, formando celoma intraembrionário aqui no final do processo. Alguma dúvida com esse daqui? Esse fala, Léo. A formação de pode ser ilhota sanguínea? Sanguínea, tá? Ou ilhota hemangiogênica, tá? Ilhota de Wolff-Pander é mais conhecida como ilhota de Wolff só, tá? Também, tá bom? É mais ou menos aquela história da teoria evolutiva, né? Que na realidade não é de Darwin, é Darwin e Wallace. Mas como Darwin é muito, muito, muito mais famoso que o Wallace, as pessoas simplificam e vira teoria de Darwin, tá bom? Então tem um coautor da teoria. Tudo bem, gente? Mais alguma dúvida? Posso seguir? Então, quarta semana, ó. Já falei. Aquelas aberturas dos tubos estão se formando, o dobramento está aqui. A gente tem a formação dos arcos faríngeos, que eu vou descrever para vocês na parte digestório. Esses arcos faríngeos se formam aqui no futuro, entre aspas, né? Pescoço do embrião. Eles vão formar toda essa estrutura do pescoço. Então, que vai desde as pregas vocais, passando pela tireoide, pelas paratireoides, descendo um pouco mais, formando o timo que está aqui, tá? Formando as cartilagens aqui da laringe, vai formar também as estruturas aqui dessa região, inclusive a própria região. Então, esses arcos vão formar mandíbula e maxila, vão formar o palato, vão formar a língua, vão formar o ouvido médio, o ouvido externo, a nossa orelha. Tudo isso vai ser formado por essa região, que são os arcos faríngeos, que é a parte inicial do tubo digestório. Então tudo isso aqui, ó, daqui para baixo aqui, ó, vai ser formado essa região. Por essa região, extremamente importante, que a gente vai falar sobre ela durante a formação do sistema digestório, tá? Tudo bem? Então, eles estão se formando aqui, ó, ficam visíveis. Então, quando você olha o embriãozinho nessa época, ele tem umas dobrinhas aqui no, entre aspas, pescoço, né? Estou falando entre aspas, pescoço, porque na realidade não é um pescoço, né? Bem, vesículas primárias e flexuras é a formação do sistema nervoso. Então, a gente, assim que a gente tem aquela neurulação, a parte anterior do sistema nervoso se diferencia nas tais das vesículas. E essas vesículas vão dar origem às diferentes partes do sistema nervoso. As vesículas primárias, que são prosencéfalo, mesencéfalo e diencéfalo, prosencéfalo, mesencéfalo e rombencéfalo, depois vão dar origem ao telencéfalo, ao diencéfalo, ao mesencéfalo, ao mielencéfalo e metencéfalo. Então, essas regiões, tirando-se metencéfalo e mielencéfalo, são coisas que vocês conhecem, não é isso? Telencéfalo, diencéfalo, mesencéfalo, já são partes do sistema do encéfalo propriamente dito. O metencéfalo e o mielencéfalo vão formar as outras partes que estão faltando, o quê? Ponte, medula oblongata ou bulbo, né? E cerebelo. Então, essas vesículas são a origem das outras
de todas as partes do encéfalo que a gente conhece. Então nós vamos falar sobre elas depois, quando a gente for falar do sistema nervoso, tá? Bem, começa a ter os primeiros, na quarta semana, os brotos dos membros superiores e inferiores, as focetas óticas, cuidado, hein? A gente teve uma, de vez em quando eles inventam, parece que não tem nada que fazer, eles inventam uma reforma ortográfica, né? E aí, essa reforma ortográfica procura mudar coisas que acabam criando muita confusão. Essa recente agora, vamos dizer assim, pegou e não pegou, né? Mas eles fizeram, no final da década de 60, uma reforma ortográfica muito maior, em que algumas coisas caíram por terra. Por exemplo, a PH, a gente tinha palavras, farmácia era com PH, então caiu, né? Algumas palavras foram simplificadas. Por exemplo, você tinha palavras que tinham P mudo, muitas palavras que tinham P mudo, e foram simplificadas. Uma delas, a palavra óptico. Então eu vou na óptica e não na ótica. Por quê? Óptico e ótico são palavras diferentes, que querem dizer coisas totalmente diferentes. Vesícula óptica, que vai dar origem aos olhos. Vesículas óticas, que vão dar origem aos ouvidos. Tá vendo? Então, quando você vai na ótica, se você falar comigo, eu vou na ótica, eu vou falar, você vai cuidar dos ouvidos? Tá com problema, uma inflamaçãozinha, tirar a cera, seja lá o que for, né? Se você falar, não, eu vou na óptica, você vai o quê? Fazer um exame de vista, tá vendo? Então, na hora que eles fizerem...